Não quero que você, neste momento, imagine como poderia ser bom você ter a capacidade de perceber as coisas com os outros olhos. Ver verdadeiramente a realidade por trás dos planos físicos. Aqui é o Gabriel Resistem, eu sou professor de Reiki e nesse vídeo eu quero te compartilhar 5 dicas para você despertar o seu terceiro olho e melhorar a sua clarividência. Mas antes de qualquer coisa, quero muito agradecer você, seguidor fiel, que está aqui compartilhando, seguindo o nosso canal, seguindo lá o nosso Instagram, Dicas Reiki. Isso é muito importante. Isso tem demonstrado para mim que eu devo sim continuar aqui postando conteúdo sobre Reiki e trazendo um pouco de luz para todos nós. Eu sou muito grato. Então, se você ainda não se inscreveu, se inscreva, deixe o seu like e no final do vídeo deixe um comentário falando o que você achou. Tudo bem? Combinado? 5 dicas importantes para que você desenvolva o seu terceiro olho, para que você melhore a sua percepção energética, são essas. Primeiro, estimule o seu sistema energético. Nosso corpo ele é composto por não somente órgãos e tecidos, mas por um sistema energético. Todo praticante de Reiki sabe que temos campos áuricos e que também temos chakras. Então, despertar a estimulação energética deste ponto ajuda a melhorar a nossa percepção. A dica que eu dou para você hoje é que você comece a fazer alta aplicação de Reiki diariamente e também foque a sua aplicação no ponto do Ajna Chakra, ou seja, do terceiro olho. Por quê? O terceiro olho é ele responsável pelo desenvolvimento da sua percepção extrasensorial, pela sua intuição, pela sua clarividência. Então é importante você estimular isso. Tem como estimular de outras formas? Tem. Você pode estar estimulando através de meditação, de yoga, de técnicas de exteriorização de energia e absorção de energia. Você consegue pesquisar isso tudo sozinho, tá bom? A segunda dica é evite o consumo de carne vermelha. A carne vermelha ela tem uma energia muito densa. Bom, terceira dica, meditação. Olha os cachorros tocando aqui, né? Na verdade. Olha que sensação. Terceira dica, meditação. Foque em uma meditação que você goste. Todas as meditações têm como foco a gente esvaziar a mente ou concentrar. Quando você pratica a meditação, você também desenvolve a sua autoconsciência. Você estimula o relaxamento e isso melhora também sua percepção energética. Faça isso, busque uma técnica que você goste e você vai perceber como é maravilhoso. Tá? Você pode até utilizar o Reiki como uma ferramenta para meditação. Quarta dica, técnica do espelho. Essa é uma técnica muito interessante que eu recomendo que você faça ela pelo menos todos os dias, na média de 5 minutos. Como é que ela é? Você vai ficar em frente ao espelho, vai olhar para o centro das suas sobrancelhas com os olhos relaxados, sem piscar os olhos. O que isso vai fazer? Vai fazer com que os seus olhos comecem a lacrimejar. A imagem muitas vezes pode ficar distorcida, pode aparecer algumas imagens à sua frente, né, como rostos diferentes. Algumas pessoas dizem que são impressões de vidas passadas, mas isso vai depender de sua crença, tá? Esse exercício, com o tempo, você vai começar a perceber uma primeira camada da sua aura, né? Geralmente numa tonalidade mais branca ou azul. Vai depender de como está o seu nível energético, tá? Faça isso e experimenta 5 minutos diariamente. Bom, e a quinta dica que eu dou para você é que você treine a sua visão interior. Por que isso? A maioria das pessoas falam para mim que não consegue visualizar, mentalizar as coisas. Mas isso é uma questão de treino, né? De repente, quando aquela pessoa estava na infância, ela não teve esse treinamento, né, de ficar imaginando as coisas, mentalizando, né? Mas isso é uma habilidade muito útil, porque a partir do momento que você começa a perceber essas imagens interior, você vai começar a perceber as imagens que são emanadas para a gente também, pelo exterior, né? E como é que a gente faz isso? É muito simples. Você começa com um objeto simples,
observa ele por alguns segundos, fecha os olhos e tenta reproduzir esse objeto na sua mente, do mesmo jeito. Ah, vai ser perfeito? Não, não vai ser perfeito. Mas você fazendo isso, você vai começar a criar essas imagens na sua mente. Por que isso? Porque quando você receber alguma imagem, você vai identificar se essa imagem é algo que você imaginou ou que você recebeu. Entende? Então, amados, essas são as dicas que eu dou para você hoje. É lógico que tem várias outras formas de você estar despertando e desenvolvendo o seu terceiro olho, mas essas são as formas que eu quis compartilhar com você hoje. Se você gostou, já deixa o seu like, então comente, fala o que você achou e compartilhe com seus amigos. Nos vemos em breve aí no próximo vídeo. Namastê, gratidão, paz e luz.